Olá pessoal, mais um vídeo do Embaixador do Churrasco. Naquela série, o que que eu encontrei aqui na Serra Gaúcha, em Garibaldi, alguém que usa a mesma técnica, um lançamento que eu usava lá nos espetinhos. Frango temperado para fazer em casa direto. Ou ele só no tempero, ou com algumas coisinhas que nós vamos inventar aqui no mercado São Lucas. Fala, Felipe! E aí, Mauro, tudo bem? Beleza! De antemão, quero te dar um presente aí. Opa! Tamo junto. Todo mundo igual. Aí. Serviu direitinho, né? Serviu direitinho. Na making off, veio pequeno, não deu, veio médio, não deu. Ô Felipe, manda um da cabeção, né? O maior, XXLXWY. Vamos lá. Então, vamos lá. Mercado São Lucas, Felipe, qual é o lançamento aqui? Vamos trabalhar junto. Então, aqui a gente tem uma sobrecoxa, né? O mercado hoje ele tem uma marca de carnes temperadas que é a Locatelli Gourmet. Então, a ideia dessa linha é trazer mais uma opção, que nem tu disse, que mesmo usava no passado, né? Uma opção suculenta, que ela não tem pele, não tem osso, super prática para fazer no dia a dia, no final de semana. Suculenta, diferente do filé de peito de frango. Que seca, né? Que seca. Muito bem. A proposta dessa linha, então, é trazer uma produção que é lá dentro da estrutura da loja, então isso elimina qualquer uso de conservantes, temperos e sal, né? É tudo 100% natural. E a gente consegue também ter o frango sempre novinho, então isso acaba refletindo lá no prato do consumidor. Né? Então assim, dentro do mercado São Lucas tem a marca... Locatelli Gourmet. Locatelli Gourmet, que faz essas coisas especiais. Tem outras coisas lá, né? Vi bife milanesa. Tem, né? Bife de frango temperado, sem tempero. Tem isca para estrogonofe, tem coxinha da asa, tulipa, coxa sobre coxa. Cara, tudo com essa proposta de fresco e natural. O que eu encontrei aqui, hein? O que eu encontrei aqui em Garibaldi. Então, o seguinte, vamos fazer de três formas. Vamos. Ó, vamos fazer uma brincadeira aqui, né? Vamos fazer ele purinho para sentir o tempero. Pode ser. Vamos fazer ele puro, ali na parrilla do embaixador. Vamos fazer ele com gorgonzola. Tá, só com gorgonzola. Só com gorgonzola por cima. Tá. E vamos fazer com... Vamos dar uma grelhadinha nesse bacon. Bom. Bacon com mussarela. Bom. Porque a base é top. Lá em casa o cara inventa o que quiser. Isso. Fechou? Isso aí. Se não tiver muito inspirado, só larga o franguinho como ele veio. Isso. Quiser agora, meter uma moral, já dá. Meteu uma moral. Aqui na região, assim, meteu uma moral, tu já pega um bacon e tal. Tá meio queimado com a patroa. Tá meio... Né? Oh! Então, assim, ó, por isso que tu pode fazer de uma sobrecoxa desossada um acerto de contas lá. Em vez do buquê de flores, franguinho temperado do Locatelli Gourmet do mercado São Lucas. Vamos embora? Vamos fazer então. Vamos junto. O que a gente vai fazer ainda hoje aqui? Só o pessoal assim, ó, clica no link, pá. O que vão fazer que é top lá do teu açougue? Então, nosso carro-chefe da parte de bovinos é o entrecô. Então, tu me disse que tá trazendo... Colou então a dica do embaixador, que é entrecô. Doce. Ah, tô ansioso pra isso aí, tô ansioso. Entrecô doce. Coisa da alemão, né? Doce com salgado. Não, doce com salgado, um blend assim de... O suco do entrecô com geleia de morango, iogurte natural e o moranguinho por cima. Bah. Em cima da neve, do iogurte natural. Em cima da neve. Vamos fazer então? Vamos fazer a base então. Vamos primeiro usar duas formas na parrilla. Na brasa e na chapa, como se fosse na frigideira em casa. Tamo junto? Isso então aí. Abre um aí, eu abro o outro, vambora. Aqui o que tem dentro é um segredo, né? O cara tem que chegar lá no mercado. É, isso aí. Tem que chegar no mercado, não é bem assim. Segredo de Estado. Aí. Vamos ver se a gente mata a charada com esses dois. Aham, uhum. Já tem pressionadinho. Tá. Vamos lá então. Vou largar aqui e tu ajeita então, Lucas. Felipe, tu ajeita, Felipe. Vamos junto. Na chapa. Não. Te liga no barulhinho. Já deu a dançadinha. Já temperado. Ah, tu não vai nem contar que esse tempero mais clarinho, não vai contar, né? Não vai contar. É segredo de família. Segredo de família, cara.
Aqui, como se tu fizesse no fogão. No fogão. Com uma frigideira. Aqui, na tua churrasqueira. Põe na churrasqueira então, Lucas. Aí, ó. Aí, na churrasqueira, na churrasqueira. Pode ver que ele não tem pele nenhuma, né? Bem, não, é capricho, capricho, capricho. Sem as pontinhas também, quando tu falou, bem aparado, né? Aí. Ali, Lucas, ô Felipe, Felipe, ali, dá uma viradinha. Que? Nós não podemos queimar. O negócio é não queimar. Deixa dourado, mas não queima. Tá dourado, né? Não queimou. Acho que tem mais um pouquinho. Não, não queimou. Tá. E o bom de ter a produção lá dentro é que o produto tem só 9 dias de validade, né? Então isso é como se... Tu já trabalha ele fresquinho e já faz rodar. Sempre fresquinho, né? É. Produzido dentro de casa, isso é dá uma garantia para o consumidor também. É o néctar do frango. Pensa, sobrecoxa, sem o osso, sem a pele. É só... É só o néctar, só o néctar, só o néctar. Só o mumu. Sabe que eu não falo mumu? Porque eu falo lá no Nordeste, no São Paulo, pai, isso aqui é um mumuzinho. Eu falo isso. Aí, uma vez fui fazer um churrasco pro Lulu Santos, e eu falei assim, ó, prova esse pedaço aqui. O ano passado, era a banda dele e o Lulu Santos, né? Prova, ó, ó o mumuzinho. Ele falou assim, não, mumuzinho é o cantor lá do Rio de Janeiro. É a fábrica Mumu que tinha no Rio Grande do Sul. Por isso que a gente fala Mumu. Ah, ninguém sim, conhece sim. No Brasil, cara. Verdade. E aí eu encontrei alguém que falou Mumu também, né? Não, só um pouquinho, né? Aquela mexidinha, sempre aquela mexidinha. Vamos trocar, Lucas. Lucas, Felipe, como aqui tá disparelho, né? Então equilibra, traz aquele do fogo forte pra cá tá. E joga aquele pra gente terminar tudo junto. Muda de posição. Isso, ó. Isso. Tu controla... O assado pelo calor que tu tem. Aí. Olha o cheirinho do tempero. Não, não. Olha o Felipe, olha o Felipe. Olha o cheirinho do tempero. Então joga, joga, joga. Joga o cheiro. Joga o cheiro, Felipe. Joga o cheiro. Joga o cheiro. Tá louco, meu. Olha o cheirinho do tempero, cara. Como é que tá isso aí do lado? Tá devagar? Tá bom, não, tá bom. Tá bom. Pro frango tá bom. Eu não posso acelerar muito o frango. O frango é mais na manha. Então por isso estamos aqui rebolando, rebolando, rebolando. Eu não quero largar cebola, não quero largar temperos, porque já vem temperado. Então só vamos completar sabores com queijo, com bacon. Fechou, né? Porque se eu fizer qualquer... Não, vou tomar, vou largar um tomilho, vou largar uma... Sabe, não, já tá. Já o segredinho tá. De família já tá aí dentro. Já tá aqui dentro. Só lembrando, aqui em Garibaldi, Mercado São Lucas. E... Locatelli Gourmet. Isso aí, Locatelli Gourmet, a grife... Ó, eu visitei o mercado. Pensa no empório, né? Não, pensa, é top, né? Encontrei top. Teu pai no corredor, ele contou a origem. Então, assim, ó, não é um negócio do acaso, é empreendedorismo. Ele chegou num ponto de montar uma loja padrão, com tudo padrão ali dentro. Não tem coisa ruim lá dentro. Não. É um mercado que não é amplo. E tu trouxe assim, não é supermercado, não. Não, é mercado. É o mercado, é o que tu precisa no mercado. Isso, isso. A gente top. Tem muito essa questão da proximidade, né? Até o primeiro negócio do meu pai, o primeiro empreendimento, foi um bar e armazém. Ele fundou lá na região que hoje a gente tem, na mesma rua que hoje a gente tem a loja nova. Mas o mercado nasceu... 30 anos depois do lugar onde meu pai teve um negócio pela primeira vez, então tem aquela região. Tanto que a gente hoje tem a Agropet, que é lá, a gente fez questão de abrir no mesmo lugar que meu pai começou em 79. Vamos juntar a história, vamos juntar a história, vamos juntar a história. Em 91 eu comecei no açougue, lá no bairro Azenha. Em 91 tu nasceu, né? Isso, nasci. Olha só, o que tu falou do teu pai, do negócio se remodelando, eu senti aqui porque lá no açougue, o açougue era comum, aí começou a ter churrasco, aí eu coloquei espetinho na porta do açougue,
reformamos um açougue, montamos uma rede, cada um dono da sua loja, e a clientela na volta, com essa sensação, pô, tu tá evoluindo, ela vem contigo, ela não é? Sim. A clientela torce pelo teu crescimento. Sim, sim. É, isso é muito bom, porque tem as senhoras lá que moram no bairro há 40, 50 anos, elas, o carinho são fãs, delas... São fãs. O carinho delas, hein, é demais. Jogadinha, Lucas, olha só. Lucas, olha a jogadinha. Estamos conversando, mas tu vê que aqui não tá tão acelerado quanto ali, né? Isso. Então o que eu poderia fazer, Lucas? O que a gente poderia fazer? Ou eu pego essa brasa, puxo pra cá, pra distensionar aqui, ou eu troco de lugar. Porque aqui eu tenho muita brasa. Então, ou eu puxo essa aqui pra onde eu não tenho brasa. Vamos puxar a brasa, acho. Vamos puxar a brasa pra cá. Uhum. É isso? Mais fácil. Não mexe ali, não se queima, né? Isso. Então, pega o puxador ali. Vou largar essa bandejinha aí. Tá. Aí. Uma hora com a bandeja na mão. Tá dando câmera já aqui. Tá, puxa. Então, tira daqui de baixo. Tem que tirar daqui pra emparelhar, tá? Aqui? Tira. Tira porque a gente equilibra. Aí. Pode puxar sem nada, só no bafo aqui. Aqui. Vamos dar, tu já deu uma viradinha agora? Me dá uma viradora. Aqui. E vamos dar uma olhada nesse aqui, a gente ver se a gente pode largar as nossas brincadeiras. O bacon, acho que já dá pra largar de cantinho. Então só pro segundo andar. Vamos subir pra dar uma descansada e vamos largar o bacon. Vamos largar o bacon. Aí tá tranquilo, né? Tá mais longe. Uhum. Vamos largar o bacon então? Tudo perto da churrasqueira, vamos fazer aqui. E o nosso tempero, ele aceita esses incrementos porque ele tem uma propriedade de temperos muito suave. Ele traz mais um tempero aromático, tempero que tu pode comer todos os dias, que não vai enjoar, não vai coçar a garganta. Às vezes tu pega um temperado industrializado, ele machuca a garganta de algumas pessoas. Esse aqui do Locatelli Gourmet, por ser natural os temperos, toda a maneira de preparo com muito, muito frescor e muito carinho, acaba, tu pode usar, ele é super versátil, tu pode comer todos os dias. Ele é uma base cheirosa, leve, para tu acrescentar alguma coisa em cima. Isso aí. Ele não predomina sobre a receita. Tu pode fazer ele gourmetizado, para meter uma moral, né, com a galera. Uh-huh. Ou mesmo no dia a dia, como a gente está trazendo aqui na forma de lembrando uma frigideira, né? Então essa vamos largar? Ideia. Vamos largar um bacon? Larga aí, larga aí. Aí. Tipo do lado da churrasqueira, né? Estamos conversando isso, e... Aí. Aí. Mas olha o lugar, Lucas. Felipe, te liga. Aí. Estamos aonde? E sabe que é coincidência maior? Então, eu nasci em 91, tu botou açougue em 91, a Dom Laurindo foi fundada em 91 e eu sou formado em enologia, né? Sou técnico em enologia. Não, não. 2009. Colega. Não. Então vamos fazer um brinde, então. Deixa eu largar aqui também, ó. Aqui, ó. Aí. Tá, vamos puxar o bico pra cá então. Vou montar o prato de casa com o frango temperado Locatelli Gourmet. Vou montar aqui na nossa chapa, vamos lá. O franguinho tá bem assado. Bacon no ponto. Cheirinho? Não, natural, né? Sente o cheiro do tempero natural da sobrecoxa. Não, é top. Baixa o outro lá pra nós, por favor. Aí. Então, vou puxar, tá, Lucas? Frango, sobrecoxa, desossada, sem pele, Locatelli Gourmet, do mercado São Lucas. E aqui o Felipe. Mostrando para o cliente como se faz, com o embaixador de churrasco, aqui no canal do embaixador. Tamo junto, agora tem a outra. O mesmo franguinho com gorgonzola. E o franguinho puro. Vamos lá? Vamos lá. Vamos puxar aqui. Franguinho fica aqui. Puro, feito na grelha, lembrando mais o final de semana, né? Então a gente vai tirar agora da grelha, sobrecoxa, desossada, temperada, sem pele, sem osso, da marca Locatelli Gourmet. Do mercado São Lucas e o Felipe fazendo para
mostrar como é fácil. Como é fácil. Então é um corte que vai agradar a patroa, a criança. Tá nervoso aí, hein? Ah, quem tem, quase, tem medo, quase, né? Quase queimou a aba, hein? Aham. Uhum. Não, não, o bico eu deixei. É, só o... aqui, ó. Fechou. Vambora, vambora. Que espetáculo, hein? E gorgonzola, então? Com gorgonzola, depois da sobrecoxa. Eu posso dar uma encapadinha aqui, então? Pode, pode, pode. Aí, isso? Isso, não. Deixa eu é forte. Então não vamos colocar muito, né? Isso. Faz uma trouxinha aqui, é isso? Só pra dar uma derretida no gorgonzola aqui, ó. Fazer um bafinho. Ideia do Felipe, né? Se é o churrasqueiro aqui, já vai, já mexe, né? Vai na boca já, ó. Mas aqui é o toque Locatelli, né, velho? Aí. Então, o que que eu encontrei aqui? O melhor frango, a coxa sobre coxa, temperada, do mercado São Lucas. Locatelli Gourmet. Aqui o Felipe comigo, Garibaldi. Produzimos juntos o franguinho só com um, ó, sente o cheiro? Ah, tá demais. Com bacon e queijo, mussarela, e com gorgonzola que tá descansando aqui. Então, o que que vamos fazer agora? Vamos chamar o proprietário, o patrão do CTG, o enólogo. Não, não, no meio, vai ficar no meio, vai ficar no meio, vai ficar no meio. Aqui, ah, aí, tomador, ó, de vinho. Os três, 91, 91 no açougue, 91 nasceu Dom Laurindo, 91 nasceu Felipe. O que que é isso, ó? Safra, não, não, é, o vinho vai ser 273, né? 273. 273, aí, aí, tamo junto, ó. Aí, três, ó, histórias e um vinho. Vamos provar? Ô, oh, vamos provar as três histórias do frango? Ah, vamos lá. Vamos lá, então, certeza, vamos lá. Eu tô curioso aí pra... Vamos no purinho, então. Faca aí, pega aí. Vai, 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 Felipe, faça as honras aí. Felipe... Vamos provar então. Ó, esse aqui só no tempero natural. Só no tempero. Locatelli Gourmet. Locatelli, eu peguei um. Eu peguei um. Todo mundo junto. Não, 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 só um pouquinho. Onde é que a gente. Não, vamos agradecer, né? Ó, não sei. Ó. Estamos aonde mesmo? No... Serra Gaúcha, Vale, Vale dos Vinhedos. Dom Laurindo. Dom Laurindo. O que, que é isso, gente? Garibaldi. Aí. Tamo junto, ó. Esse aqui é pro like. Mistura de ervas. Bem suave. É isso que o Felipe falou. Ele é um tempero. Ele te dá um certo sabor com suavidade. Nada de... Não tranca ele, na garganta. Não, não, uh-huh, não altera o sabor do frango. Não. Porque a sobrecoxa, ela já tem um sabor um pouco acentuado. Não é o peito, aquela carne branca, né? E esse tempero, com essa suavidade, e esse aroma, até no sabor... Esse pode comer todos os dias, né? Que ele é algo suave. Suave, suave. Não é enjoativo. Isso não é enjoativo. Agora vamos pro bacon e queijo mussarela. Queijo mussarela. Faz as honras aí, Felipe. Sempre sorrindo, tá, Felipe? Aí, aí mudou, mudou, mudou o semblante, né? Aí sempre sorrindo. É outra. Que é o frango bem temperado, bem feito. E ele que. Aí, do mercado do São Lucas. Locatelli Gourmet aqui, ó. O cara que tá vindo vai dizer, não, com algum problema? Eu acho que vamos... Não, não, algum problema? Mas, vem pra não, eu acho que vamos ter que abrir mais uns vinhos, dá-lhe. Não, não, dá-lhe vinho, dá-lhe vinho. Vocês começaram. Dá-lhe vinho, dá-lhe. Aqui, aqui, ó, olha só, não, não, vou mostrar a pérola. Olha aqui, o frango temperado, mussarela e o bacon. Simples. Simples. Aqui. Mas aqui tem uma complexidade já de sabores. Tem do frango com aquele temperinho suave, do queijo, a mussarela e mais o bacon. Mais o bacon. Uhum. Não, muito bom. Nesse agora, último, eu vou mostrar o que eu aprendi hoje com esse professor. Nesse último, eu vou mostrar agora. Vou mostrar o que eu aprendi. Olha só. Bom, vamos puxar aqui então. Ó, fiz um envelopezinho para dar uma... Ó, olha, o Felipe tinha razão. Olha aqui. Não, olha aqui. Não, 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 não. Não, derreteu, mas com suavidade o negócio. Olha só. O
Que é isso? Olha só, olha o ponto. Tá, então é o seguinte, ó. Interessante que você falou, vamos botar no fogo, e o Felipe disse que não. Não, né? Porque era só pra fazer. Não, olha só, nasceu quando eu fui pro açougue. É. E tá ensinando. Esse é o canal do embaixador, né? Vamos aprender sempre. Então é o seguinte. É. Aqui. Eu aprendi com o senhor hoje. Olha só. Tem pose de degustador. Eu não sabia disso. Não, eu vou tentar reproduzir, tá? Tá. A nota do gorgonzola com o envolvimento do frango. Demais, cara. Demais. Foi muito, muito bom também. Três, digamos... A base é boa. Quando a base é boa... A base de tudo. Quando a base é boa, o que tu vai acrescentar ali... Isso. Ele vai acrescentar e você vai... Vai ressaltar. É. Vai ressaltar. Olha o que eu encontrei aqui na Serra Gaúcha, no Vale dos Vinhedos, em Garibaldi. Essa parceria. Que bom. Pegou! Pegou.